Associação dos Familiares da Vítima da Boate Kiss, mesmo a gente está com esse sofrimento, com toda essa incerteza do nosso futuro em relação à justiça, nós tentamos assim dar um pouco que a gente tem ainda, que a gente de sentimento do nosso coração, para algumas pessoas carentes, como criança. Então a melhor forma de se representar nossos filhos é através das crianças. Por isso que nós criamos esses eventos. Normalmente a gente faz no dia das crianças, no dia 12 de outubro, nós fizemos para o dia das crianças aqui na Vigília, e hoje nós estamos realizando outro. Então nós temos 60 crianças da comunidade aqui da Vila Chirme. Aí nós estamos fazendo o evento através de doação de brinquedos que nós recebemos, doces, bebidas e um pouco de brincadeira para acalentar um pouco o coração dessas crianças. E ao mesmo tempo elas acabam com essa atividade aliviando o nosso também.